essa iniciativa, né, de levar o esporte para o interior do estado. Fomos muito bem recebidos aqui em Colatina, muito elegante, pessoal bacana, o campeonato rolando, né, de forma bem dinâmica, os atletas, creio que todos satisfeitos com a premiação, com a colocação, com a organização do evento. Só tenho a agradecer a todos os integrantes e todos os apoiadores que fizeram que acontecesse esse evento aqui em Colatina em 2014. Também, e o espelho, eu graças a Deus vim com três atletas, três campeões, graças a Deus, me ajuda muito a divulgar e mostrar meu trabalho, mostrar quem eu sou, e agradecer a todo mundo que torce por mim. Pode achar que eu vou vir mais forte, estou focado. Mais uma vez a FBB Espírito Santo pra cima e realizando um grande evento aí pra satisfação de todos. Pra cima e FBB. É.